Portal Alto Som. Portal Alto Som. O site da galera automotiva. Luz, câmera, ação. O maior evento a céu aberto do estado é DVD. A cada minuto que passa, o coração do Brasil acelera. 4 de maio. É DVD. I said, ooh, come on, baby, turn the lights off. Ooh, cause it's getting late. DJ Duarte. I said, ooh, I know you're gonna try to hang tough. Ooh, you shouldn't hesitate. Gravação do DVD DJ Duarte. 10 anos de carreira. DJ Duarte, inigualável.